Dia, gente, barulho da máquina ali no Falou, fundo. mamãe, Vida de casa, vida de mãe. É aqui que vocês encontram nesse Instagram. Se bem que esse Instagram aqui tá mais servindo de enfeite do que tudo, né? Que a pessoa tá mais ausente que qualquer coisa. Gente, ontem falei, fui lá pra minha mãe, passei o dia inteiro lá. Fizemos um churrasco só de asa, porque a carne tá horrível. Aí comemos, fizemos uma maionese lá, fiquei o dia inteiro lá na minha mãe. Aí o marido foi trabalhar, que tava sem luz. Aí eu fiquei por lá. Quase não gravei pra vocês, né? Olha, não sei o que eu tô querendo da minha vida. Que tipo de blogueira que eu sou, cara? Não dá. A Antonella tá... Olha aqui, o que você tá? Fala pro pessoal. Que cara é essa? Quer falar não? Não. Ah, tá. Ela tá um pouquinho resfriadinha. Quem no Rio não tá resfriado, né? Eu não peguei esse resfriado, não. Mas ela não tá com febre, tá com nada, não. Gente, eu tô com fome, mas eu não quero tomar café. Porque eu tô me sentindo tão inchada esses dias. Eu falei, gente, será que eu tô prenha? Que olha, eu vou te contar. Eu, sério, de verdade mesmo. Eu tô me sentindo muito inchada. Eu como, e, ó, igual ontem. Ontem também eu almocei tarde. Eu almocei, eu acho que era mais... 3 horas da tarde, era por aí, 3 e pouca. E aí eu não comi mais nada. Fiquei empazinada o dia inteiro. Geralmente eu almoço, eu janto, que eu amo comer, né? Mas esses dias não tá dando. Aí eu não tô afim de tomar café por causa disso, mas a fome é que tá batendo. Vou dar isso, gente. O que acontece? Vou colocar meu Pix aqui pra vocês fazerem o Pix pra eu comprar material do Diário da Reforma, hein? Tô brincando, mas o meu marido, a gente, tá trabalhando pra fora. Então tá um pouco corrido. Mas ele disse que vamos ir amanhã e sexta-feira lá na casa. Então é o tempo de eu gravar um pouquinho pra vocês, né? E da obra andar um pouco, que tá literalmente parado desde a última gravação, tá igual. Também a gente não tem ido lá não, mas amanhã... A gente não colocou meta, desde quando a gente comprou, a gente tinha pretensão de ir fazendo aos pouquinhos, de ir fazendo conforme o dinheiro vai entrando, sabe? Colocar a mão onde a gente alcança mesmo. E é isso, aqui a gente não paga aluguel, então tá de como for ficar a situação do mundo, né? Ano que vem eu quero colocar ela assim. Eu cheguei a colocar esse ano, mas tirei porque eu fiquei com medo, né? E ano que vem, pelo visto, eu não sei não, mas eu tava com muita vontade de colocar ela. Mas se continuar do jeito que tá, também eu não vou. Dias de luta, gente. Dias de lutas e dias de glória. Nem sempre a gente tá com a autoestima lá em cima, né? Hoje tá com o filtro e tá tudo certo. Então, demorou bastante, gente, pra eu receber todo mês. É, eu tenho 9 anos de canal. Vamos dizer que 3 anos... Eu recebo todo mês. Ou seja, demorou 6 anos. A gente tá vendo um ventinho tão gostoso aqui que eu tô aqui. Olha, minhas aulas de moto, confesso pra vocês que eu prefiro o carro. Eu aqui tá... Olha que delícia. Tá frio. Eu prefiro o carro, gente. O moto é bem sinistro, mas tô na... Deixa eu contar o babado da moto. De carro eu amei, gente. Foi bem mais tranquilo. De moto tá sendo um pouquinho mais puxado. Ontem eu fiz o percurso, que é o percurso da prova mesmo, né? Que a gente vai ficar treinando. E assim, nos cones eu passo de boa. Agora, o fazer o 8... Gente, como assim? Que abuso é esse, produção? Olha, vocês são muito abusados. Suas crianças são muito abusadas, cara. Tô brincando. Vocês estão me perguntando muito sobre a loja. O que acontece, gente? A loja... Eu realmente parei de dar uma divulgada, né? Porque a pessoa aqui, gente, fica atolada de coisas pra fazer. Mas agora tem coleção nova, né? De fim de ano e tudo mais. Eu me programei... Não, por quê? Porque eu iria parar. Calma aí, meu Deus do céu. Aí, continuando. Aí eu fiz uma live por esses dias e vocês me incentivaram muito a não parar. Aí o que acontece? Vou postar aqui pra vocês, lá pela Shopee, algumas promoções. Vai ter promoção de até 50% de desconto pela Shopee. Ou seja, vocês têm cupom de frete grátis. Então, assim, meu amor, aproveitem, porque é só pra... É tipo uma queima de estoque, tá, gente? Pra acabar com esses estoques que estão aqui das peças que ficaram.
Estou agora aqui terminando de embalar os pedidos. Então, quem comprou, gente, e efetuou o pagamento na hora na Shopee, eu já vou enviar amanhã, tá? E aí, quem não efetuou, quando efetuar, eu faço. Calma aí, deixa eu me falar. Aí, gente. Teve algumas meninas falando, Bruna, queria comprar, mas já tá esgotado. Na Shopee, gente, as pessoas têm a opção, né, de colocar pra boleto. E aí, o pagamento não é na hora. E se a pessoa não pagar, o pedido é cancelado. Aí, se for cancelado, eu reposto aqui as peças, tá? A maioria realmente já esgotou. Poucas peças ainda tem. Nem sei quais. Vou ver. E posto amanhã. Senão eu vou encher o saco de vocês com isso, né? E é isso, gente. Não vou fazer mais nada hoje. Só tô aqui embalando os pedidos. E depois eu vou me deitar. Já são 10h20 da noite. Vai mimir, minha filha? Quê? Vai mimir? Não. O pessoal tá com saudade de você. Não. Cadê o cocô? É!